Oi, pessoal. Eu venho aqui, através deste vídeo, pedir a sua colaboração para a campanha de Páscoa Solidária das crianças do Jardim Guadalupe, aqui da cidade de Sorocaba. Fazer uma criança feliz é o nome desse projeto, que não é uma ONG, não tem fundos, é tudo através de doações que eles recebem para os três eventos que fazem ao ano, como Páscoa, Dia das Crianças e Natal, né? E a gente sempre ouve falar que Deus envia anjos para ajudar as pessoas. E no caso daquelas crianças tão necessitadas daquela comunidade, é a Juliana, uma moradora lá da comunidade que também tem muitas dificuldades e que arregaçou as mangas há 6 anos atrás. E ela consegue, com a ajuda de alguns voluntários, é claro, promover estes eventos, né? Esses três eventos ao ano. E nesta Páscoa, eles estão arrecadando caixas de bombons, né? Uma caixinha de bombom para cada criança. E até agora, ela só conseguiu 55 caixinhas. E são 268 crianças cadastradas. Mas, como me explicou a Ju, é bom que se consiga arrecadar até umas 300 caixinhas, porque no dia do evento sempre aparece criança a mais, que não está cadastrada ali. E é muito triste, né? Ver o rostinho da criança querendo ali ou um brinquedinho, no caso agora é o chocolate, e não ter. É muito triste, né, gente? Então, eu peço aqui a vocês, se você puder doar o valor de uma caixa de bombom, que custa R$ 12, eu acho, né? Mas se você conseguir doar R$ 10 fazendo um Pix, já é de muita ajuda, né? Então, vamos arregaçar as mangas e tentar ajudar. Se você não puder ajudar em dinheiro, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas vejam e quem sabe toca no coração de alguém e essa pessoa também possa ajudar, não é verdade? Então, na descrição aqui do vídeo, eu vou deixar o contato da Juliana. Eu vou deixar o endereço, o número do telefone, do WhatsApp dela, o número do Pix, e para você ou entrar em contato, se quiser ir lá conhecer também a comunidade, ou fazer um Pix, né, gente? Então, vamos unir as nossas forças e fazer uma criança feliz, né? Eu conto com você, tá bom, gente? Um beijo. E se Deus quiser, essas 268 crianças terão as suas caixinhas de bombons de chocolate. Beijo, tchau!